Parlamento Nacional lamenta o atitude membro FFDTLI da ANP tiro cidadão e Alexa. Desconfia membro Valentil Força Defesa Timor-Leste Ida Tiro Cidadão Ida Roidade Sanulo Recin Lima e o município Liquiçá, posto administrativo Liquiçá, Suco Dato. Tuir deputado Natalino dos Santos, governo Lihusi parte defesa na segurança, precisa processa membro FFDTL né, Tuir Lei. Triste quando o acontecimento, né? Se acontecimento né se força ida né o nome lá os instituição o nome da neve maca tiro cidadão né crime nia tem que a responsabilidade responsabiliza nia atos né e uso para tu vele halo investigação e to vele e a responsabilidade vai nia atos ida né. Nune emos deputado bancada Fretilin David Dias Simenes mandati mos lamenta ho aktu refere tabe instituição FFDTL hanesan lutu banasang ho de asegura sidadaun hotu. Lolosi di idane la bela acontece. Agora oinsa ita agora hau la bela condena e hau la bela condena. O que é certo é que é mamate, né condenável. Agora ita tem que bucatuir, tem que investigação para apuramento das, das veracidades. Tan sai de magne tiro. Regras balu nebe quando nia emane perturbador da da lei ordem depois se la coi tuirbe ordem sirene bele desmobiliza ne tiro ni ai la asfalto tiro emane ulu mas idene kusi ke investigação la Obama kita se hetam tansa amene ne tiro. Chefe Estado Maior General FFDTL Tenente General Falu Ratelai Kateteng FFDTL se halo investigação ba membro FFDTL nebe desconfia tiro jovem ida Honaran Silvio da Costa Araújo e aquele parte caro e a município Liquiçá Dulce da Costa Rafael dos Reis Diemen. Tenente General Falu Ratelai Kateteng se investiga membro FFDTL nebe desconfia tiro jovem ida Liquiçá. Chefe Estado Maior General FFDTL Tenente General Falu Ratelai Kateten se halo investigação ba membro FFDTL nebe desconfia tiro jovem ida Honaran Silvio da Costa Araújo e aquele parte caro que o município Liquiçá. Ao até ter bem me deixa algumas informações ainda são algumas transmitir ao ministro acontecimento na mas investigação lá ela e polícia militar ba aborda tinha uma série de halu crime e halu ação né ba cair o tona matar mas o tona ia be ia na be submete ba comissão inquérito né lá tem distúrbio ser ba festa mas ba cumalo depois se haltan que lá tarou tutan nem ba agora processo be investigação halu ana cair o tona série ba be se processo matete mas depois de itania nomeação ba oficial be nasa porta-voz, né? E filha dele, né? Mas a SEMA, chefe de maior adjunto, capitão Mamari Guerra João Silva. A melhor, mesmo se for o relator de detalhe, vai estar botar. Caso não aconteça, recorta, né? Mais ou menos, Tucuruacalan, Jovenida Honaran Silvio da Costa Araújo, Roidade Sanulo Recin Lima, desconfia retantiro o membro Valentir Força Defesa Timor-Leste e a bairro Calora, aldeia Leopá, Sucudato, posto administrativo Liquiçá Vila, município Liquiçá. Emerenciana Martins, Tito Silva, GMN.